Ainda eu sequei a pia para ver se tem vazamento. Ó, tá seca, ela tava molhada. Tá seco. Tá seco aqui, ó. Realmente você tem razão. Tem um vazamento bem pequenininho. Eu sequei ontem à noite. Agora é quase 5 horas da manhã. Eu sei que ali ontem era 10 horas da noite. Só que é um vazamento tão pequeno que não compensa mexer, só depois que for substituir a torneira, que a torneira já tá feia. Olha só, realmente tem. Aqui, ó, então a noite inteira, assim, ele olhou aqui, dá pra ver no vídeo aqui, ó, a saliência da água. Olha essa beiradinha aqui. Então aqui pelo jeito é bem aqui assim, no pé da torneira. Ó. Aqui, ó. Tá só umedecendo. Porque a água que fica aqui, ó. Ó, toda vez que a gente vai usar a torneira, a gente faz isso. Lava a mão, vem aqui e desliga. Esse montante de água aqui, ó. É da lavar a mão. Desliga a torneira. Ela fica molhada aqui, não é por causa de vazamento. Ela fica molhada aqui por causa do lavar a mão. Entendeu? E já muda completamente. Já tá molhado tudo aqui já. Entendeu? Então, mas realmente tem um mínimo de vazamento que não chega a molhar a pia.